E está Fábio Cabrão, Vítor Marrone. Vítor a filmar com 3310, tecnologia top, top. Olha o Cabrão a andar, a deixar, sei lá, Cabrão do caralho. Estás tendo, Cabrão do caralho. Aquela perda cagada, parece um forno do caralho. Opa, né? Mete a gás! Ai, quando tornarás, mete a gás! Mete a gás, aí, para lá! A vida é gás!